Esquadrão B, lanceiros de bengala, debandar. Mandou me chamar, senhor? Sim, senhor Robbins. Descanse. Quero que vá receber o trem de Pessahauer. O tenente William Storm, que substituirá Shannon, chegará nele. Um bom trabalho espera. Não será fácil substituir Shannon. Não tenho ilusão que seja como Shannon. Nem eu tampouco. Sei como o admiro, mas não temos que comparar. Não seria justo. Cada um tem sua personalidade. E pelo que vejo, o senhor Storm tem mais personalidade que a maioria. Por que diz isso? Porque a sua carreira é relativamente curta, embora tenha percorrido nesse tempo todas as possessões do Império Britânico. Voluntariamente ou à força? A sua folha de serviço é excelente. Mas parece que ele tem a qualidade de envolver-se sempre em assuntos não militares, poderia-se dizer. Parece que estou compreendendo, senhor. O trem chegará dentro de 2 horas. Isso é tudo. Sim, senhor. Rhodes, não o julgue antes de conhecê-lo. Perdão, senhor. É meu sangue de canadense impulsivo. Coincidência, é também o meu regimento. Ótimo que o senhor já pense assim. Muitos homens demoram mais para sentir que pertencem a um regimento. O senhor leva, assim, tudo a sério? O senhor não? Bem, às vezes levo a sério, outras não. Tudo depende do meu estado de humor. É o que eu ouvi. Ah, foi o que ouviu? Pois, nesse caso, quero dizer, senhor Rhodes, que todos esses rumores que ouviu a meu respeito são absolutamente certos. Pode ser que ache o 77 um pouco diferente dos outros em que esteve. Pode ser que o 77 fique um pouco diferente a partir de agora, Sr. Rhodes.